finalmente não dei missão. Eu nem da casa, sentindo no peito. Mas o que fazer com essa dor? Olha ali, mas esse amor não me vacilou. Dia 18 de setembro, na cidade pela primeira vez, o Lei Cruzeiro tá junto a esperar. Como é, Jesus? Assuma o seu poder trabalhar. 18 de setembro, estarei Cruzeiro. Tem alguma mulher chorando aí, tem? Pra ver que paga? Eu sei que tem. Tem uma mulher chorando. Chora, mas ele tem e chora. A sua cara diz que vai embora. Daqui a pouco será bem de fora. Tem uma mulher chora, mas ele tem e chora.